Pinduca. Fala. O homem pisou na lua ou não? Pisou. Gorgonite fala que não. Cada um com a sua opinião. A Terra é redonda, redonda ou é plana? Redonda. Pra mim é redonda. Quem quiser que ela é acreditar que é plana, acredite. O Pinduca é careca ou cabeludo? Careca. Eu vejo o cabelo. Cabeludo. Aqui. Então, acredite se quiser. Olha o barulhinho, olha o barulhinho. Esse barulhinho me deu 8 quilos, hein? Daqui a pouco você vai chegar na academia lá, o Zenzo vai só sacar o copinho. Se for de plástico, não serve, hein? Pra fazer isso no copinho, tem que colocar Oros. E use o cupom Pinduca no site da Max Titânio. E aí, qual o cupom? Bom, pode ser o Aldei também, né? Ou pode ser o Brandão, né? Que tal? O que é, Pirulito? Pode ser o Max Ajuda, pra ajudar no Rio Grande do Sul também. Aí, olha o luxo, ó. Boa. O bicho tá... Né? Esse aí fez pro Erd, hein, o Juju. Será ele se acertou com a namorada ontem, será? Vida! Vida! Perdeu ontem, Pinduca. Perdeu. Ele tá namorando, Pinduca. Ah, é? Mas a namorada dele não apresentou o namorado dela ainda pra ele. Tem um co-hoster aí na história, né? Tem um co-hoster aí na história, tá bom. Manda um, faz a declaração aí pra ela. Melhor, mas depende do nível da namorada. Porque, porque às vezes. Vai, puxa! Pô, encheu o peito, né? Vida! Seu momento. Não, pode. Vai, fico nervoso com esse vestido. Vai, deixa eu falar. Deixa não, rapaz, vai. Deixa que tá de boa. Ih, ela vai ver o vídeo, hein? Vai. Aproveita, essa é a sua chance. Não vou falar nada, não, pô. Para de te virar. Como que ela chama? Essa é pra você. Depois coloca a musiquinha lá, vai. Bota uma musiquinha no fundo lá. Eu te amo. Vai, tá ótimo. George Michael. Bom, a música era do George Michael. Ah, de George Michael. Tá com saudade, ele tava viajando, tava longe. Tava. Carrie Whispers. Pirulito voltou ontem, né, Pirulito? Cara, lá gorda do Jorão aí. Mudou já na semana que tava. Eu cheguei lá, falei, não gosto de você grande assim, não, me sinto oprimido. Ai, tá mole? Tá fazendo escola com feijão, né? Ai, é foda, hein? Seu tamanho oprime ele. Tá vendo? Quantos anos você tem, Pirulito? Tenho 23. E seu namorado? Calma, não. 14 anos tem a menina. 14 não, mas. Não pode falar? Nem 14 não, tá maluco? Não, 16. 16. Oh, rapaz. Se tiver algum advogado aí, dá B.O. isso. Eu tô achando que dá B.O., velho. Deve ser, então, acima dos 23. Tá namorando a coroa, então. Não, 16. É novinha. 16. 16 anos? Vai criar, então. Vai criar. Ele... Vai ser preso. Vai de marreca lá na escola. Você lembra quando estudava? De bike. Não ia de bike na... Você era assim, você ia de bike. Ele tá nervoso. Na escola da, que era menor que a sua lá, entendeu? Um você ficava menor. Empinando pras meninas de ferro e tal. Pô, você tem que tomar o Oros ali, caralho. Tá cheio o copo ali, ó. Eu ia de Extra Light da Caloi. Rapaz. E minhas namoradas. Cargueira? Minhas namoradas. Eu ia de cargueira aí, colocava a namoradinha atrás. Você ia daquela cargueira que assista na frente? Pegava do meu avô. Legal. E barra circular? É circular também. Barra forte circular. Também, né? Barra forte. Que o freio de pé, né? É. Garupa e pedaleira atrás. É. Tô ligado. A conversa tá boa demais, tá todo mundo rindo, daqui a pouco vai estar todo mundo chorando. Hoje tá foda, hein? Sexta-feira. Um pouco mais tarde, esfriou. Mas a hora que começar a aquecer, fica mais foda ainda. Fudeu tudo. Ai. Pronto. Ei, Pirulito, manda pra ela. Vocês não viram a chave, não, velho.
Rapaz, eu virei a puta. Amor, fiz uma mas foi uma declaraçãozinha, né? Fraca, foi bem mexeruca. Porra, fala e... amor. Ele tá se coçando, mano. Vale, ele tá se coçando. É, não, mas tem que... Caramba, se fosse eu, na sua idade, tivesse essa oportunidade, eu ia declarar, falar é do pai e da mãe. É isso. Nossa, conheci seu pai, sua mãe, meu Deus, me sinto em casa. Adoro arroz cuidado que ela faz. É isso. Nossa. Seu pai... Ih, agora... Agora fodeu, quando ele ronca assim é porque... Meu irmão, o bagulho ficou doido. Vai, roncador. Vai. Agora vai meter um arroz grudado. Adoro falar com seu pai sobre pesca. É eu e meus outros, eu falo de pesca. Olha lá, viu? Viu? Olha lá. Vixe, ó. Mas meu Deus do céu, não, para com isso aí. Para aí. Não, viado. Vida. Para com essa porra, cadê cara? Cadê a porquinha? Vai ficar rosinha lá. Uns 3 anos. É, foda, né? Tava casado já com 23, filho. Ela com 16 dá um nó nele. Dá um nó. É. Mora 4 horas daqui. 4 horas daqui? Uma hora e meia. É, uma hora e dá meia. Dá tempo do cara fugir tranquilo. Ô, louco, dá até comer um lanche. Come um lanche antes de embora. Viu? Come um lanche, toma um banho, limpa a casa. Mas ó, tô indo agora. Ah, não, tá de boa, vem tranquilo. Suave, termina. Suave. Termina a série do Netflix. Já era. Mas é de boa, os primeiros namoros é assim mesmo, não é compartilhado. Tem filme não. É isso. Interrompemos a sua programação para dizer que se você ainda não faz parte do Brandão Team, você não tá no shape, meu querido. Faz o seguinte, o link tá aqui na descrição do vídeo. Corre lá, me chama no WhatsApp, vem fazer parte do Brandão Team. Treino, dieta, tudo personalizado para você garantir a sua evolução. Tem academia no grupo, a barra dá aquela flexionadinha assim, já dá aquela força para sentir o peso na primeira. É, eu acho que vai ficar alto. Pro jornal vai. Não, o jornal é aqui. Ah, é? Essa é a ideia. Entendi. Isso, pra controlar. E vai alongando. Isso. Na hora de guardar, entra com os dois pés debaixo da barra. Agora eu sei que tava leve e dava pra fazer assim. Mas de guardar os dois pés debaixo e guarda. Nada de desequilíbrio com peso, entendeu? Vai muito, parece que tem uma máquina lá. Só puxar a outra também. Agachamento. São 10 séries. Caralho. Depois que aquecer, são 10, Pinduco? É. Vai ser só agachamento? Não, agachamento leg press. 10 e 6. Só os dois hoje. Bom demais, hein? Oh, desculpa. Fica aí. O treinador põe os pesos para poupar a energia do atleta. O atleta veio treinar, não carregar peso. Isso. Senta no banquinho. Isso, né? Isso, meu irmão, sentou no banquinho, é isso aí. Boa. Eles estão voltando a agachar depois de meses sem isso. Então, hoje nós não vamos chegar nas cargas máximas. Estou controlando a carga, vou fazer uma pirâmide para que eles voltem a ter resistência de força nesse exercício. Pra depois, nos treinos, eu não ter que fazer tantas séries. Yeah.
2, tá bom? 3, equilibrado. 4, muito bom. Isso, equilibrado. 5, vamos lá, 10 repetições, vai. 6, vai. 7, vamos lá, 10. 8, 2 mais. Mais, mais, mais. Vai. Gente, deu, quase. Bora! O cinto dele é cardilo. É. Não é qualquer um cinto, não. É. Isso é técnica. Let's go! Vamos! Continua! Boa! Isso, Jolan! Tanto! Mais! Também! Vamos! Ligar essa máquina aqui, ó. Depois a gente arrasta essas duas máquinas. Easy!
É meu! É! É isso! Oh! Um, dois! Perfeito! Voltei! Perfeito! Três! Isso! Tá bom? Quatro! Tá bom? Cinco! Tá bom? E... dois! Tá bom? Mais uma dessa! Mais uma! Vamos! Mete a mão, não. Foi a mão, não. Let's go! Let's go, baby! Yeah! Isso! Oh! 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 Quinze, doze, dez, oito, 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 dez, doze, quinze, dez séries. Frio, duro. Bora, caralho. 15. Quebrar essa porra. Vambora. Determinado. Vamos começar com o palco. Determinado. Sim. É, entra assim. Porra. Gostando. Raça. É isso.
Let's go! Let's go! Fim de semana, fim de semana. É isso, porra. É sobre isso. No joke! Vamos! Vamos! Ei! Isso! Boa! Boa! Boa, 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 boa! Boa, tá agachando. É isso, isso aí! É isso! Agacha que cresce! Vamos! Isso! É. Isso! É. Vamos! Vamos! Dá mais! Boa! Fazia tempo que a gente não agachava assim. Let's go! Yeah. Yeah. Fim de semana! No ritmo. Yeah. Let's go! Mais uma. É seu, hein? É seu, hein? Vai, animal! Vamos! É seu! Ah! Easy! Bora! Ah! Yeah. Vamos! Ah! So! Ah! So! Ah! Boa! Oh! Já vim mentalizando na minha cabeça que ia fazer cadeira extensora com 5 discos. Nem cadeira extensora eu vou fazer hoje. Bora! Ele vai lá, se concentra, põe a música, passa a faixa, tudo vem, entra na barra e arregaça. Cria o seu ritual para você se concentrar e fazer pesado.
Vamos! Aí! Vamos lá, Lolo. Vamos lá. Bring the pain, bitch. Bring the pain, motherfucker. Rock 3. Let's go! Olho do tigre! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 20, 25, 30. Primeiro, né?
desobedeceu o treinador, mas ele não sabe o que é. É, deixa eu ver. Ele não sabe o que é. Foda-se! É isso, neguinho, inferno! Vambora! Pra cima! Fazer mais, pode. Aqui realmente vai dar merda, que tá pesado, eu diminuo pra primeira. Mas eu não conto a primeira, entendeu? Primeiro tem que ser com essa carga. Quantas repetições você conseguir? Não determina a repetição. Vai no teu máximo. Vai, isso aí, boa. Recupera mais um pouco. Recupera mais um pouco. Tá tudo bem. Vamos tirar 10 aí, vai lá. Vai. Fácil. Top. Fácil. Isso, vai segurando as pernas. Bota ritmo, vai. Isso. Porra. Isso. Bota ritmo. Yeah. Isso. Yeah. Isso. Vamos até o fim, vai. Dá mais, vamos. Isso. Mais. Isso. Mais repetições, vamos. Isso. Ó. Se a primeira até pegar o alongamento. A lombar tá tão travado. Você tá que eu desço, saio. Ela puxa. Tá desgraça. Eu, hein? Eu, hein? Nossa, que erótico. Segunda no banco, né? Meu Deus. Formatinho das nadegas. Tá? Nadegas. São as nadegas do Brandão. É, passa tá por baixo. Não. Também não é o peso mesmo, porque o mural tá aqui, ó. É. Estalando. Gritando, né? É. Porra. O adutor tá chorando hoje. Por isso que não vai ter adutor hoje. Ainda não, tá? Pega não. Eu tô alongando só pra ver aqui, ó. Sentir a pressão do joelho. Sábado e domingo pra minha mulher, já nem tá sobrando nada pra ela. Tá pra sua cama. Você senta no sofá com 90 graus. Ela chega sábado e domingo, ela tá tirando o mensal da cama pra ver se eu fico em pé. E tirar o piso do chão então, né? Porque em qualquer lugar cai, filho. Esquece. Não tem problema, tá agachando, eu tô vendo o femoral pular aqui na hora que você faz. Tá pegando tudo. Parece que você é a merda do bicho aí. O objetivo é exatamente esse, é ganhar músculo. Oi? O objetivo é exatamente esse, ganhar músculo. Ah, tá, né? Tá falando bem tudo. O femoral dele. Tá rasgando aí, tá pesado, né, Rui? Tá bom, tá foda de tirar. Eu acho melhor você pôr o pé pra baixo, passar por debaixo, daí você apoia o pé de novo. Mas tá pesado pra fazer essa transação aqui. Ah! Desce um pouco mais, você consegue. Vamos. Isso! Isso assim, Jolan. Isso, Jolan. Você pode, caralho. Vamos. Isso. Força. Boa! Isso! Pode ser embaixo? Pode. Pode.
olha pra perna. Imagina ela crescendo enquanto você faz. Imagina ela aumentando de tamanho. Se conecta com isso agora. Faz força e ela cresce. Tá mais baixo. Vai bater. Tá. Na hora que subir, você abre. Simultâneo. Nice! Cheer! Pô, aí deixa, o teu cu. Pô. Não, é porque a gente já não conhece, mas eu vou escutar em casa todas e vou selecionar as melhores. Tá bom, já arranca daí as piores. É, já tira essa eixa aí. Pô. Ai, caralho. Vamos concentrar aí agora. Olha pra perna, imagina ela crescendo. Faz um movimento, imagina a perna crescendo. Bora! Desce. Força. Vamos, força. Cresce, perna! Vamos! Cresce, perna! Tá achando meu movimento curto? Não tem problema. Tá pegando do mesmo jeito. Se fosse o primeiro exercício, seria ruim. Como é o último, não. Foi. Vai. Eu tirei já. É sua, então. Vai. Essa! Vai descendo na medida que eu preciso. Isso, desce mais. Vamos. Três. Vai. Vamos. Desce mais. Tô aqui, vai. Desce. Isso. Isso, boa. Isso, man. Força. Boa. Vamos. Isso, tem mais repetições aí. Vamos. Vem. Força. Vamos. Força. Vai. Força. Meu. Agora que eu percebi. Você fudeu ele? Sim, acabei de colocar mais peso pra ele. E quem começou foi o Rafa. Eu olhei, mas tô aqui pra fazer, né? Você já fez com esse peso, então. Então, do Rafa não valeu? Do Rafa vai fazer com esse peso. Mais um. O agachamento foi bom. Foi. O leg tá sendo o leg do Lula. Roubado até umas horas. Roubado. O que que você falou? O que ele falou? É, pinduca, cuidado. Ah! A primeira dá medo mesmo, dá um não, receio. Não, não é medo não, é um receio. Travado, é. Né? É, tá travado, dá um receio. Mas o agachamento desceu até o talo. Dá um receio de fazer a primeira aqui de uma vez. Então, vai aumentando a amplitude na segunda, na terceira, na quarta, daí engatou, vai embora. Vamos. Boa. Boa. Isso. Boa. Mais um, vem. Vai. Isso, dois. Mais um. O sangue desce tudo pra perna. Não sobra nada na cabeça. O sangue vai tudo pra cabeça de baixo. Ih, então cuidado, hein? Fica aí. Fica desse tamanho, sim. Ah, então. Então tá grande. Então eu aguento. Momento quinta série. Bora, Bernardinho. Eu ia falar, tá achando que eu sou o Guga é tenista. E aí, eu tô mais quente. Tá fudido. Ai, calma. De novo, procura aquele cara lá do agachamento aqui. Sabe aquele cara que tava agachando ali? É ele que tem que fazer agora aqui. É isso mesmo. Tá no de baixo. Bora, Ju. Tá no de baixo, você vai ter que empurrar ele pra não bater. Vamos lá. Uhul! Penúltima série da semana, vai! Puxa. Aí, nossa. Vai, vou te ajudar a startar.
Lembra que tem que abrir. Penúltima série, Júlio. Vamos! Porra. Tá leve! Vai! Ih, muito leve! Vamos, vai! Vamos! Vai, Júlio! Força! Vai! Busca! Isso! Isso, abaixa mais agora! Aí. Mantém! Vamos! Isso! Força! Vem! Mantém! Isso! Vamos! Vamos, Jordan! Força! Vem, Jordan! Força! Vai! Força! Essa curtinha, se não fizer, fodeu. Não. Joelho. É, o joelho vai gritar. Tem que... Aí você não bombear. Sobe. Aí ele vai doer e você não sobe. Pra sinalizar, pra começar a alongar. Senão, o nome disso é velhice. É. Pra quem não chegou lá ainda. Não me fala isso, por favor. Sim, é de cair os cabelos, né, Pindu? Os cabelos caiu já na juventude. Cabelo já era faz tempo. Olha quem tá falando. Tá usando minoxidil? Comecei, né? É, todo dia, viu? Na hora de dormir. Todo dia antes de dormir. Todo dia. Ritual agora. É isso aí. Tomara que... Tomara que dê certo. É, pelo menos um pouquinho, né? Porque... É. Porra, fiquei frustrado ontem lá no... Eu vi. Você pediu, pôs a mão assim por causa da luz. Eu vi. Porra. Foda, né? Última série? É. Vou aumentar, vai continuar? Não vou aumentar. Vocês estão no limite. Mas também não vou diminuir. Tira! Tira! Não, tirar peso não. Agora não. Tira que eu vou cagar. Aqui não foi pirâmide. Foi série crescente, agora manteve o peso. Let's fucking go. Agora é literalmente aquela hashtag esmaga que cresce. Esmaga o peso que a perna cresce. Aqui nós constrói fibra, como diz Felipe. Exatamente, é fibra de verdade. Não é água com... Músculo. Com músculo, não. Aqui é fibra, mano. É 13. Eu não sou o que vocês estão pensando, que tá todo mundo falando nos comentários aí, por causa do meu 13. Não sou. Ah, é? Não é não, companheiro? Não. E esse dedo aí? Isso aqui foi um mero acidente. É metalúrgico. Isso aqui foi um golpe no sistema que eu dei pra receber a aposentadoria. Bora. Oh, meu pai. Abençoa nós. Quer estímulo? Tira. Vamos! Acorda! Me ajuda só a colocar em cima aqui. Tá. 2, 3 e... Ai, manda faca! Manda a faca, vai! Manda a faca! Agora 1, 2. Yeah, baby. Let's go! Come on! Força, desce mais, vai. Mais um pouco. Isso, vai. Vai, yeah. Espreme. Isso. Vamos, mais. Força. Voltem. Mais. Isso. Mais. Mais duas, vai. Uma. Duas. Aí. Falou, Jorlan. Falou, Pinuca. Eu e tá seguro, meus amigos? Agora é a hora do shake. Shake, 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 pa na pa. Shake, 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 pa na pa. Shake a burger. Shake a burger. Amanhã terá a gravação dos anos 80. Nas se aventuras preparem. De Pinduca. Nas aventuras de Pinduca. Onde você vai? Eu vou numa festinha old school. Vai fazer a dancinha do passinho ou não? Vai ter passinho, vai ter passinho, vai ter funk, vai ter tudo. Bala-bala, e o bala-bala? Bala-bala? Que bala-bala? Bala-bala. Bala-bala.
Vai ter Pump It Up, lógico, né? Vai ter o clássico Pump It Up. Vai ter Enjoy the Silence, Depeche Mode, New Order. Vai ter tudo lá. Os caras vão arregaçar. Que isso, festinha? Festinha, anos 80, amanhã. Leva o Jorlan, convida ele. Vamos lá, convida a esposa. Vamos junto. Tem lugar pra ficar sentado? Depois desse treino de perna, né? Você vai dançar avô sentado. Vou aqui, ó. É, com o dedinho, fura bolo. Dedinho, fura bolo. É você aqui. Esse cara tá querendo te sabotar. Não, ele é do meu time, mas isso não fosse. Tá querendo te sabotar. Puta que pariu. Já tá no de baixo. Aí. Vou ajudar a startar só. Depois é com você. Mãe. Subiu o abrigo, hein? Com a mão lá embaixo. Vamos, Jordão, última série. Ah, caralho! Porra! Aí. Mãe. Vai, Jordão, força. Conecta, vamos! Mãe. Vamos lá! Isso, primeira curta, segunda curta, terceira longa, vai! Desce! Yeah. Isso! Desce! Yeah. Isso! Yeah. Boa! Vamos! Yeah. Continua! Força! Vai! Força! Força! Yeah. Isso, Julião! Força! Yeah. Vamos! Mais duas! Yeah. Uma! Mais uma! Yeah. Aê! Foda, porra, curtinho, vai. Fechado, Pinduca? Fechado o treino. Partiu comer? Hoje partiu comer, tô na dieta, eu não esqueci de trazer a marmita. Sexta-feira, vai pro rolezinho ou não? Não, nada de rolê hoje. Talvez amanhã, né? Como eu já falei, vamos pro rolê e gravar, né? Tem que só confirmar com o Jay se ele vem, se ele vai comigo pra ele gravar. Vai até na sua consulta, eu acho. É isso, beleza, então. Coração. É, que ele tinha um compromisso. Sim. Se ele puder ir na consulta, a consulta é 6 horas. Vou se fazer... o coração tiver bom. Exatamente, vou fazer exame com os doutores lá. Que eu esqueci, é, doutor Leonardo, acho que é isso. Doutor, né? Doutor Top. Doutor é, top. Os dois, a dupla de doutores cardiologistas famosos aí da internet. Então eu tenho consulta com eles às 18 horas. E tomara que dê bem, que o meu coração esteja bom, pra eu poder continuar fazendo tudo que eu tô fazendo, dieta, treino, tudo, e até me divertir, né? E curtir a festinha. E se você gostou desse vídeo, deixa seu like, comenta, compartilha, se inscreve no canal, tô gostando. Tava 403 mil, estamos com 408 mil, a meta é chegar nos 500 mil, meio milhão de malucos por musculação. Porque quem tá aqui no canal é louco por musculação, assim como nós. Tamo junto.